Ó, gente, eu consigo ver em um país, presta atenção, eu vejo como se fosse um tornado em um país. Esse tornado, ele arranca muitas coisas. Ele traz muito sofrimento. Eu vejo um lugar alto, uma cena de um lugar alto despencando a ponta desse lugar. É como se fosse um tornado ou um terremoto, eu não sei. Mas é alguma coisa que traz grande sofrimento a um país. A um país.